curve, hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. Cause salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje vocês vão ver pela primeira vez o Arriva 600 no balão. Arriva, sabe aí, antes da roda, hein? Rapaziada, olha aqui a Arriva 600. Olha. Aí, ó. Você tá doido? Aqui o velho tá mil, filho, ó. E aí, Marião? Top, né? Olha isso aí, funciona. Olha aí, rapaziada. Olha aí. Olha aqui a Arriva 600 do velhinho. Agora você tá montado, hein, velho? Agora tá montado. Rapaziada, é 4 motor 150, mano. Soldado um no outro. Um véio é zica, viu? Top, rapaziada. Olha aí, ó. Rapaziada, dá um bico no negócio. Olha aí, rapaziada. Tá sendo um prazer enorme receber você lá em São Paulo. Galera veio aí em peso aí, ó, pra prestigiar, conhecer aí seu projeto, conhecer os seus carros. Tamo junto, ó. Daquele jeito. Olha aqui, rapaziada. Ô Marão, tudo isso aconteceu por causa de todos vocês. Isso aí. Fizeram parte do início até o dia de hoje. Isso aí, rapaziada. Porque sem vocês nada disso tinha acontecido. O desafio que me desafiaram, e cada dia me desafiando, foi. É, rapaziada, tá aqui a moto. Cada de vocês. Top, hein? Não era o meu gol, eu vou te mostrar quem tá aqui hoje. Rapaziada, o Riva vai dar uma voltinha na Arriva 600 e mostrar que o negócio funciona, não é brincadeira. Depois de 9 meses, vou andar nela, andar novamente. É isso aí, rapaziada. Então a gente vai dar uma voltinha nela aí. Ô Riva, e o que a galera quer ver? Riva 600 versus Fan 600R. Será que sai um pedinho? Vai sair esse vídeo? Vai. Tem que ter like nesse vídeo aqui, né? Se não tiver like, aí não vale a pena, né? É, e tem que ter uma metinha de inscrito no canal do Riva, né, mano? Porque merece, né, mano? É. A galera não ajuda, né, Riva? Esse dia aqui com o Rico, velho, eu tô ficando pidão. Se inscreve aí, velho. Ah, tem que pedir. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, se inscreve aí. Tem que pagar a viagem, né? É, velho. É, ué. Gastei uma grana boa pra vir aqui fazer conteúdo pra vocês. Então, rapaziada, então a galera tem que se inscrever no canal do Riva, deixar um... Aí, rapaziada, o negócio é andar, meu filho. Aí sim. Olha lá, rapaziada, olha lá. O negócio funciona mesmo, meu. Olha lá, rapaziada, ó. Riva 600.
Você tá doido, o bicho anda mesmo. Aí, rapaziada, olha lá. Olha lá. E o bagulho é top, mano. O bagulho é da hora, hein, mano. Você tá doido. Aí sim, hein, Riva. Funcionou, funcionou. Foi, andou. Andou, andou. Top, hein, mano. Aí, ó. Próximo vídeo, então, vai ser ela versus a fã. Será que dá pra fazer uma arrancadinha de lá até ali no portão ali? Oh, já é. É mesmo? Já fechou. Vai você... Aí depois você vai inverter o Nego Bala aqui e o C lá na outra? Não, não, melhor deixar o Nego Bala não. Aqui não, né? Não, o Nego Bala é do mal. Ele bota fogo nessa moto aqui. O Nego Bala é do mal. Não. É perigo, cadê ele? Ô, neguinho, oh, o Riva tá desafiando você aqui, mano. Eu não. Dá uma puxadinha com a fã 600 até ali no portão ali, ó. Nego Bala é do mal. E aí? Próximo vídeo? Não. Olha o tênis dele, ó. Ixi, ferrou. Já colocou o tênis, velho. Deixa eu ver. Ih, neguinho. Ah, não. Vai ter que tirar o tênis, mano. Engraçado que ele foi. Olha lá, rapaziada. Olha o tênis do bichão, ó. Ele foi pro Dinamop, não colocou o tênis. Aí fiz a macia. Fez o quê? Ele foi pro Dinamop, não colocou o tênis. Agora, pra dar uma brincadinha, já colocou o tênis, Riva. Mesmo dentro do muro aqui, ele quer fazer. Quer fazer malandragem. Quer fazer safadeza. E aí, neguinho, vai encarar? Fã 600 versus Riva 600? Vamos tentar. Mas primeiro, esse vídeo aqui tem que ter 10 mil likes. E tem que ter pelo menos uns 50 mil aí de seguidor pro Riva em um dia. Eita, é um dia, mano. Só isso. Ô, louco, só é isso? Só 50 mil em um dia. Mas é só a galera compartilhar. Só isso tudo, velho? Um dia, bater 50 mil. Não, tá bom. Senão não vai ter Riva 600 versus Fã 600. 50 mil? Hoje nós tá exigindo, porque não é fácil trazer um conteúdo desse pra galera. É um conteúdo, raro, verdade, é um conteúdo de duas motos que só existe elas no mundo. No mundo não existe, então tipo assim, ou é o conteúdo aqui ou não é. Vai verdade, ter, entendeu? Então a galera tem que ajudar também, porque esse conteúdo é feito pra galera. Não é pra nós esse conteúdo, é pra galera. É uma chance única, não, provavelmente não vai acontecer isso nunca mais. Existe, né? Uma moda dessa aqui, Riva, pro Brasil aí? Não existe. Existe uma CG com motor de Hornet no não Brasil? Existe. Então pronto. Só aqui. Então pronto, rapaziada. O Riva hoje mostrou a moto aí funcionando, mostrou andando. E agora o próximo vídeo vai ser o tira-tema. Riva 600 versus Fã 600R. Quem, lembrando quem será que... que vai levar essa? Então, lembrando que é tudo um motor diferente, eu quero pegar, né? Um tênis emprestado azul também. Rapaz, só arrumar um tênis azul, que esse tênis preto aí não vai dar, não. Não. Aí, ó, tem um azul ali. Tem um azul ali. O segredo é o azul claro, viu? Vou dar o meu pro Rio. Você vai? Rapaz, então eu quero ver, então, rapaziada. Então, próximo vídeo, Fã 600 versus Riva 600. E eu também próximo vídeo, eu quero dar uma voltinha nessa moto aqui, hein? Nem que for 10 por hora. Eu sou devagar, eu sou calmo. É mão de moça. Eu saio com a mão esquerda. Ah. Nem com a mão direita eu acelero. Tá bom. Então é isso aí, rapaziada. Até o próximo vídeo. Fui. Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. What you did, what I did, and more than a letter to each other. But wipe out what's on my mind. It's been a while since I could hold my head up.